A Comissão de Agropecuária e Agroindústria, da segunda sessão legislativa ordinária da vigésima legislatura. A presidência solicita que os deputados façam o seu registro biométrico no terminal. Acertamos ontem, Fernandinho. A presidência, anunciamos o parágrafo 1 do artigo 132. O regimento interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Finalidade da reunião. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a proceder à entrega dos diplomas referentes aos votos de congratulações. Com os produtores de queijo, agraciados com medalhas nas categorias Superouro, Ouro, Prata e Bronze, no concurso de queijos e produtos lácteos do Terceiro Mundial do Queijo do Brasil. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião que compreende a audiência pública. Portanto, convidamos a tomar assento na mesa os seguintes convidados. Jordane Rezende Macedo, diretor da Rota do Queijo de Minas. Está ah, ah, em trânsito, é. Vitório Alves de Freitas, diretor de infraestrutura da Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural do Estado de Minas Gerais. Altino Rodrigues Neto, gerente de relacionamentos da Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de Minas Gerais, a FAENG. Bem-vindo, Altino. Milton Flávio Nunes, gerente do Departamento Técnico da Emater. Está presente uh, a Maria Lucília de Faria, que é presidente da Procan. Então não chegou ainda. Está vindo? Olha lá, vindo. Opa. Está presente aí? Então, presente aqui já conosco, Jordane Rezende Macedo, diretor da Rota do Queijo de Minas. Bem-vindo, Jordane. Essa audiência, então, tem por finalidade proceder à entrega dos diplomas referentes aos votos de congratulações com os produtores de queijo. Agraciados com as medalhas nas categorias superior, -ouro, ouro, prata e bronze no concurso de queijos de produtos lácteos do terceiro mundial de Queijo do Brasil. Requerimentos de autoria do presidente dessa comissão, a quem estou substituindo, o deputado Raul Belém, e do deputado Antônio Carlos Arantes. Na qualidade de autor do requerimento, que deu origem a essa audiência, passo então a palavra ao deputado Antônio Carlos Arantes para suas considerações iniciais. Muito obrigado, deputado professor Cleito. Quero agradecer muito pela atenção, pela participação aqui conosco, engrandecendo e enriquecendo a nossa audiência. Como já to, foram todos nominados, eu queria, na, na pessoa do meu amigo, doutor Altino, eu, na pessoa, eu quero cumprimentar todas as pessoas que estão aqui, todas as lideranças, autoridades aqui, nesse dispositivo aqui conosco. E cumprimentar também Aqui todos os produtores, produtoras, na pessoa da Larissa, lá do Pioí, grande amiga minha, junto com a sua mãe, a Marvete, toda, na pessoa da queria cumprimentar também todos os participantes que estão aqui conosco. Pessoa do Vitório e do Milton, cumprimentar toda a Imater, que está aqui conosco também, que é muito, que é a grande responsável também pelo sucesso deste, da produção de queijo de Minas Gerais. Enfim, é, agradecemos, agradecemos por estar aqui conosco, enriquecendo esse momento tão importante que é a valorização, a produção é, do nosso queijo Minas Artesanal. Estou aqui já indo para o sexto mandato e quando chegamos aqui, o doutor Altino é presidente do IMA, é, né, doutor Altino? Tivemos muitas discussões importantes aqui junto com a Emater. E na época até teve um deputado que falou assim, o... o porque ele me chama, todo, Naquela época ele começou a me chamar de Arantes, porque tinha mais dois Antônio Carlos aqui, aí minha prioridade Arantes. e falou: Arantes, mexe com esse povo de queijo, não. Esse negócio, não, primeiro, isso não dá voto. Olha, o João Batista votou a vida inteira, não deu certo, eu lutei, não deu certo. O problema não é eles, o problema é o Ministério da Agricultura. A, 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 lei, a legislação do queijo ela foi feita para a indústria. Então eles não querem que pequeno legalize, não, não deixam. Olha, foram muitas audiências. eu falei, não, eu vou, porque eu não conformava quando eu passei, sabe, professor Cleito, é, em São Sebastião do Paraíso, tinha hoje tem ateu sanitário direitinho, mas tinha um lixão do lado da balança, e era comum a gente ver o pessoal descarregando queijo no lixão. O pessoal vinha com as caminhonetes de queijo para São Paulo, chegava ali, era presa, e jogava aquele queijo no lixão. Ainda jogava criolina, que para mim doía o meu coração. É uma realidade, sabe gente? Isso me, me machucava. Eu, como deputado, eu não posso deixar isso acontecer. Nós temos que fazer alguma coisa. Nós não vamos, nós não vamos acomodar, não vamos ficar conformado com isso. É impossível porque ali não era um queijo contaminado, não era um queijo que ia fazer mal, ia dar prazer para os paulistas, né? porque ele estava indo para São Paulo. E até na época nós fizemos algumas denúncias, denúncias e discussões aqui dentro, né? E, e aí a imprensa, principalmente o Estado de Minas, colocava na primeira página e colocou que a, a rota do tráfico do queijo, você lembra disso? A rota do tráfico do queijo. Ou seja, eram os bandidos que produziam queijo na região da Canastra, e levava para São Paulo. Gente, era, esse produtor, essa família, era tratada como ban traficantes, bandidos. Aquilo, para mim, machucava cada dia mais. E não é que a gente conseguiu aprovar a nossa lei em 2007. Tantas pessoas ajudaram. O doutor Altino, então, nesse se fala, esse homem ajudou, o Thales, né? é, o Júlio, aqui na consultoria vários deputados parceiros, e até que nós conseguimos aprovar. O Joãozinho, é da, da Saroncrédito, é da, da Associação né? é, de Queijo, né? ele foi fundamental, porque com a sua liderança, capacidade, trouxemos técnicos de vários lugares, tusemos, e vinha gente de Brasília, do Ministério da Agricultura, e colocava... Problema em cada. porque tinha que ter quatro metros de altura, tinha que ter azulejo no final, tinha que ter banheiro masculino e feminino, sem que era 30 mil produtores de queijo, a maioria era marido e mulher. Enfim, era exagerado. Tinha que ter no projeto, professor Creighton, tinha que ter o pátio de entrada de um caminhão, tinha que entrar para um lado e sair para o outro. A maior parte do pessoal andava em uma moto, era em uma Fiat, em um numa caminhonetinha, não tinha esse negócio. O projeto exigia tudo isso, né? Ou seja, era uma loucura. E aí conseguimos, graças a Deus, aprovar esse projeto. Logicamente, já tinha as discussões anteriores, começou em 2002, né, doutor Altino? O senhor participou ativamente, ajudou muito. Então, ou seja, foi todo mundo contribuindo e fazendo a sua parte e conseguimos. Olha, quando nós aprovamos aqui, foi uma festa, né? O João, o, inclusive o João Carlos veio, o João, na direção Rock, várias lideranças, o pessoal do Cerro, e aí na época a coisas que seria realmente a autonomia do, dos produtores e que mudaria eu falo que, eu duvido que alguém imaginou que, que o queijo ia fazer tanto sucesso que o nosso queijo ia pular as fronteiras para São Paulo para a França para qualquer país de forma que não era mais o traficante e sim aquele produtor respeitado né e graças a Deus é só, é, tem um concurso internacional na França. O Mineiro está lá. O nosso queijo está lá ganhando. Concurso não sei de onde. O nosso Mineiro está lá. São Paulo agora. Então, hoje nós estamos homenageando aqui mais de 100. São mais de 100 premiações, mais de 100 pessoas. E grande parte, Luareza, são mulheres. Um terço já é as mulheres. As mulheres estão ocupando o seu espaço. Então, é muito bom. A gente fica muito feliz. aí nós temos que agradecer muito. Agradecer. Todos que contribuem, a Emater nem se fala através do governo do Estado. Né? É, a FAING, doutor Altino. A FAING, o, senhor, o senhor que tá, trabalhou no, no, no Estado, e hoje trabalha na FAING, se você rodar ali cada estande, cada, cada barraca daquela, é e perguntar como é que você chegou nesse produto de qualidade, pouquíssimos não vão falar. Todos vão falar da Emater e pouquíssimos não vão falar do Senar. Um dia eu estava com o presidente da, da, da FAENG aqui e falava assim: vamos conversar com a turma. Oh, como é que você conseguiu fazer isso aqui? Ah, eu comecei com o curso do Senar, incentivado pelo Emater e o curso do Senar. Olha o tamanho da importância do nosso Senar. Então, levar o nosso abraço, o nosso respeito, o nosso reconhecimento ao nosso presidente Toninho da FAENG. E quando se fala de FAENG, sabe, gente, esse ano nós tivemos grandes vitórias aqui nesta casa, com projetos de autoria minha, inclusive, apoiado por pelos deputados. Essa semana nós aprovamos aqui um projeto que vai facilitar a vida de quem quer reservar água, fazer represas, principalmente no norte, no jequitinhonha. É um projeto que, segundo o Tales, que é o secretário da Agricultura, vai ser a maior entrega que o governo do Estado vai dar para o produtor mineiro, para o, para o setor do desenvolvimento de Minas Gerais. Nossa autoria vai facilitar a vida de quem quiser fazer e a sua reservação, a sua represa, o seu água ali para irrigação, e não só para irrigação, mas também para lazer, para, para perenizar o rio, para evitar que aquela chuva venha forte no norte e depois vá embora tudo para o mar, reservar aquela água. Foi de nossa autoria. Aprovamos também, a semana passada, depois de nove anos lutando para colocar dinheiro para pesquisa. Né? A pesquisa, 1% do orçamento do Estado vai para pesquisa. O Estado, quem é que mantém o Estado de pé? É o agro. O agro ficava com menos de 0,2%. Nós conseguimos levar agora para 0,8. De 2 milhões e pouco, 3 milhões por ano, vai para 30, 40, até 50 milhões para ir para a MIG. Então, nós conseguimos aprovar isso em função dessa parceria com os deputados, lógico. Nosso presidente Adeu foi fundamental e foi de nossa autoria o projeto, com o apoio do Raul também, da Ana Clara, que participaram de emendas, e vários deputados. Mas se não fosse a nossa FAING, inclusive um dia que mobilizou, pois aí um monte de sindicato rural... Se não fosse a FAING, eu acho difícil que esteja aprovado esse projeto. Então, nosso reconhecimento à FAING também pelos dois projetos: o da pesquisa e também o é, um projeto também de veio que nós conseguimos aprovar aí para facilitar a irrigação, que é o 754. Depois, quem quiser buscar, 754, projeto de 2023. E graças a Deus, hoje é uma realidade. Então, tudo está envolvido: IPAMIG, IMATER, FAING, Assembleia. Eu falo que aqui é a casa do povo e quem ouve mais acerta mais. E nós temos feito isso e acertado muito. E graças a Deus, isso aqui também é um grande parceiro, Primeiro manda segundo mandato já também o do professor Cleito. Ele é urbano, mas é um deputado que defende muito o campo também, porque ele é professor. Defende, inclusive, em todas as áreas. Tanto é que está aqui hoje para contribuir conosco também. Professor Creito obrigado. Pessoal, obrigado. Parabéns que Deus continue protegendo, dando-vos sabedoria para todos vocês e contem conosco. Muito obrigado a todos. Obrigado, deputado Antônio Casanantes, parabenizá-lo por essa iniciativa juntamente com o deputado Raul Belém, por esse reconhecimento. Dos nossos produtores e aproveito aqui para fazer um convite importante a todos que estão presentes aqui nessa audiência. Eu estou presidente da Comissão de Cultura aqui da Assembleia de Minas. Dia 10, dia 10, isso mesmo, dia 10, próximo dia 10 de julho, às 16 horas, nós teremos aqui uma importante audiência na Comissão de Cultura. Pedida inclusive pelo secretário de Cultura e Turismo do Estado de Minas, secretário Leônidas, para discutirmos o processo de andamento do reconhecimento imaterial do jeito de fazer o queijo Minas como patrimônio mundial da humanidade pelo Unesco. Então vejam só toda essa trajetória narrada pelo deputado Antônio Carlos Arantes, de uma luta para oficializar, legitimar, Uh, e proteger, sob todos os aspectos, principalmente do ponto de vista jurídico, a nossa produção de queijo, agora leva à possibilidade de um reconhecimento mundial e do tombamento do jeito de fazer o queijo de Minas. As 32 formas de fazer o queijo de Minas, desde o queijo da canastra, aqui do nosso querido amigo Marcinho de Pinhonhi, que brincava antes de começarmos a audiência e até é, relatava aqui que são 12 cidades, e ele falava assim, oh, mas Pinhuí, que é a capital, professor, todas as outras cidades estão na região metropolitana de, de Pinhuí. É, desde o queijo da Lagoa, de Cruzilha, o requeijão do norte de Minas, 48 mil produtores de queijo hoje catalogados que vivem dessa produção. A ponto, inclusive, de nós vemos comunidades inteiras tendo suas vidas transformadas e impactadas pela produção de queijo. Eu frequento muito o município de Alagoa, como deputado antes também sou do sul de Minas, e desde quando eu frequento Alagoa eu tenho acompanhado o que o queijo de Alagoa proporcionou àquela pequena cidade, quem não conhece, vale a pena conhecer, incrustada na Serra da Mantiqueira, entre Aerooca e Itamonte, e ali não só o queijo, mas agora também uma produção de excelência de azeite, um azeite premiado, inclusive esse azeite, doutor Altino, que fora do Hemisfério Norte, fora da Península Ibérica, é o único no mundo que conseguiu atingir a mesma acidez. Então, ao valorizar a agricultura familiar, a produção do agro. É, e, ao fazer esse reconhecimento na Casa do Povo, nós estamos exatamente também apoiando o fomento aquilo que a gente tem de melhor da nossa gastronomia, da nossa mineridade. Acabamos de reconhecer aqui também, através da Comissão de Cultura, quatro projetos que reconhecem como de relevante interesse cultural do Estado de Minas o modo de fazer determinados queijos, inclusive da Lagoa. É, Para quem não sabe... O queijo da Lagoa, ele ganhou por cinco anos seguidos o prêmio de melhor queijo parmesão do mundo na França. Levou inclusive a um problema. Os produtores de Parma entraram na Organização Mundial do Comércio e reivindicaram o título. Parmesão só pode ser queijo produzido em Parma, na Itália, e por isso então a mudança do nome de queijo artesanal da Lagoa. Estou citando a Lagoa, mas estão aqui os produtores. Da canastra, e sabem também que tiveram que lutar muito é, para garantir que o queijo de canastra ele estivesse é, em uma determinada região, é, também com uma determinada característica, porque o leite só vale é, quando tirado em determinado horário do dia, porque estava acontecendo. É, uma vez eu estava indo para Juiz de Fora, deputado Arantes, e aí parei em Santos Dumont. É, e aí fui numa loja queijo da canastra, fabricada em juiz de fora. Mas, é, não pode. É, a gente tem que tem que proteger aquilo que é específico de cada região. Então fica aqui o convite para vocês. Nós teremos a presença já convidada da Emater, da Ipamig, da Faeng, mas a presença aqui também do presidente do Ifan, é, que tem feito um trabalho brilhante. O presidente Leandro Graz, que é do meu partido, do Partido Verde, ele estará presente, já confirmou a presença aqui, para a gente celebrar esse momento histórico. Queijo Minas artesanal e o modo de fazer será patrimônio mundial, o que vai facilitar ainda mais as nossas exportações, mas acima de tudo aquilo que a gente mais precisa fazer nesse país, que é gerar emprego e renda e colocar comida na mesa das nossas famílias. E por isso a produção de queijo aqui em Minas tem um papel fundamental nesse sentido. Parabéns a vocês. O reconhecimento nessa manhã é o um reconhecimento não só. De alguns deputados, não só dessa casa, mas de todo o povo mineiro, por tudo que vocês representam para a nossa economia e um, um meio que eu sempre digo, deputado Anantes, que está na nossa agricultura, na nossa produção gastronômica, a maneira de tirarmos Minas do buraco e de reconstruirmos esse Estado na sua crise fiscal. E é por isso que a gente quer render aqui também homenagens aos nossos servidores dessa instituição que engrandece a nossa agricultura chamada EMATER. A todos os extensionistas da EMATER, a nossa homenagem a vocês. Lutamos muito aqui para que a EMATER, ela não é, fosse é, fundida com a Epamig, porque extensão é uma coisa, pesquisa é outra, as duas se complementam, mas precisam cada qual andar é, separadas para se complementarem e levarem a esse momento que nós estamos aqui experimentando. Muito obrigado a todos vocês, servidores públicos, e é por isso que a gente luta nessa casa também, pela valorização salarial de vocês. Muito obrigado a tudo que é Mate, a Imaté, a Ipamig e a Faeng têm em termos de representatividade na nossa agricultura. Indago ao deputado Leleco Pimentel se quer fazer uso da palavra. Bem-vindo, deputado. Nossa saudação aqui, deputado Arantes, é, deputado Professor Cleiton, A Comissão de Cultura, ela, ela passa a ter mais sentido, né? No sentido também que a gente busca na história, né? A palavra cultura ela vem para a humanidade junto com a agricultura. Por isso a agri a cultura. E esta razão de termos aqui esse casamento hoje. Né? desta premiação dos queijos deste terceiro é, campeonato mundial dos queijos do Brasil, né? E esta congratulação com cada um e cada uma não é mais é, que a importância do reconhecimento, mas a política de fato ela tem a ver, tem a ver com a nossa relação e é portanto a forma da gente também ver aqui esta feira hoje com bastante queijo gostoso né e ver aqui dentro esta audiência pública essa importante premiação fizemos questão de vir aqui também para desejar esse abraço eu faço parte como suplente das duas comissões da agricultura e da cultura mas tenho é, tentado contribuir com esses debates sou professor de história de ouro preto ligado é, também aos temas que nos trazem aqui. Portanto, não é, é estranho quando a gente vê cultura e agricultura junto, porque as duas palavras nasceram juntas para a humanidade. E o queijo é a forma da gente fazer essa troca de saberes e sabores. Eu não tenho dúvida que até 2015, a gente conversava com o Júlio, até tendo estas interpretações de uma legislação inconstitucional, mas que aos poucos foi sendo assumida pelo executivo, porque a lei, ela não traz a especificidade. Cabe ao executivo, né, regulamentar e as tipologias de queijo tantas tratadas aqui, elas de maneira que foram assumidas pelo executivo e o braço desse serviço executivo é a Emater. Nós fomos compreendendo que não é papel de usurpação do executivo quando a legislação ela casa, mas dá ao executivo a função de implementar a política pública, de fomentar e de trazer recurso. Quando o legislativo se aventura em querer ser aquele que executa e que busca o recurso, a gente atrofia o executivo. E aqui está uma demonstração de que é possível conviver os poderes, um executando, levando o recurso. E o nosso povo valorizando o outro, legislando e fiscalizando. E é por esta razão que a gente está aqui hoje, nessa simbiose de agro e cultura, e o queijo é a melhor expressão de que o legislativo tem um papel fundamental nisso. Então, bom dia a todos, parabéns, e que a gente tenha uma cara tão boa quanto esse queijo. Sorrindo um pouquinho mais, vocês estão com a cara muito fechada. E pode juntar o queijo com vinho, pode juntar com café. Porque fica bom demais. E que bom que vocês estão aqui na Assembleia. Contem conosco. Parabéns, Arantes. Parabéns também, professor Cleito. Só... Só não pode distribuir aqui, viu, é, deputado? É verdade, já teve aqui acusação de distribuição de queijo, né? Quase que dá aí comissão de ética para o professor Cleito. É, contar essa história para vocês para descontrair um pouquinho, deputado Arantes. Nós estávamos na comissão de cultura aprovando. Alguns projetos e aprovamos um, um projeto que reconhecia como de relevante interesse cultural do estado uh, o Centro Gastronômico de Paracatu. E aí começamos a fazer a leitura uh, das guloseimas de Paracatu. Pão de queijo, empadinha, queijo não sei do que e tal. Aí eu lembrei, foi assim, não, ganhei três queijos. Deu vontade de tomar café com queijo. Falei pro pessoal, corre lá no gabinete, vão distribuir para quem está aqui, estava cheio de gente. De repente. Chega o pessoal da consultoria. Deputado, deputado, não pode distribuir comida aqui na comissão. Da comissão de ética. Eu quase fui para a comissão de ética por fazer distribuição de queijo. Então, hoje a gente vai ter que se contentar em fazer a audiência e, na hora que terminar, a gente vai ali. Mas é porque não pode distribuir queijo. Deputado Leleco, é, queria passar a presidência para Vossa Excelência, por alguns minutos, só para gravar com a, com a imprensa aqui, se puder. Claro. Por, passar a palavra para. Maria Lúcia. É, então, passo a presidência dos trabalhos para o deputado Leleco Pimentel. Bom dia a todos. É, em nome da PROCAN, eu gostaria de agradecer aos senhores deputados, à FAENG, é, agradecer e parabenizar né, que isso só foi possível a gente chegar aqui hoje devido ao apoio. É, nos dado, né? em Minas Gerais como um todo. É, gostaria de parabenizar os produtores. É, eu sei como essa luta ela é desafiadora e o quão importante é para gente esse reconhecimento. E tudo isso é a consagração de um trabalho bem feito. Parabéns. Obrigado, Maria Lúcia. Com a palavra, Jordane Rezende Macedo. Diretor da Rota do Queijo de Minas. Oi, oi. Está ok aqui? Ah, é? Tá o Primeiramente, bom dia a todos vocês né, que estão aqui e estão recebendo esse, essa, esse voto que o deputado propôs. Né, o deputado Antônio Casarantes, esse que é um, um guerreiro que luta, que ajuda tanto né, o pessoal. Lado do agro, pessoal da fazenda, e principalmente do queijo com a, com a, com a lei. né, Deputado, parabéns, parabéns a todos aqui. Né, e bom dia a todos aqui da bancada. Sou Altino também, que ele é referência. Né, em qualquer momento que for falar sobre queijo, a gente sempre ouve o, o, a história do Dr. Altino, das pessoas citam, matéria, Senar, enfim. Uh, com relação ao Raul Belém também, deputado, e os, os demais aqui. Bom dia e muito obrigado. Eu fui convidado para estar aqui de última hora, assim que eu soube mesmo, nem sabia que ele falar, mas uh, eu queria muito agradecer. É, tudo que vocês fazem vocês são produtores né, de queijos vocês vibram minas né ah, eu sei o quanto é luta, a luta é difícil né de, de cuidar do rebanho às vezes está chovendo uma vaca que machuca ou que quebra ou que tem alguma enfermidade e depois o desafio de estar produzindo um produto de qualidade com tanto amor né eu posso dizer que sem vocês lá na fazenda né cuidando disso fazendo tudo a gente que tá aqui na cidade a gente não come a gente não come nenhum arroz, nem um feijão, nenhum, né, um queijo, né? a importância deles para o nosso dia a dia, né? para todos. Então, o que vocês realmente fazem, produzem é cultura e é alimento que vem aqui para a cidade. É muito importante para a gente, todo o trabalho de vocês do queijo, quem cria o gado, quem planta. Né? Eu sou diretor da Rota do Queijo, que eu criei recente. É, na Serra da Camastra, pretendo ampliar para outros, outras regiões de Minas. Eu já fiz bastante amigos aqui. Temos feito super queijos, que é assim que a gente tem dito. Um experimento que eu propus ao Ivaí a fazer, porque quero fazer um queijo Guinness Book mesmo, auditado pelo Guinness Book. E aí a gente precisava entender como que um queijo de guarda iria, iria uh, se comportar. Então foi por isso que a gente, eu fiz a provocação ao Ivaí, sugerindo de fazer uma, até uma travessura, e ele me corrigiu e falou assim, não, tem que ser só um queijo de uma fazenda. E acabamos fazendo com o queijo dele, que tinha 300 litros, você imagina o Ivaí dispor 300 litros de leite dele para poder fazer um queijo. E foi que a gente criou o Canasta Imperial, depois tivemos a Mantiqueira, tem amigos aqui também que conheci lá, e aí fizemos na fazenda é, do Alexandre e do Renato, e do Dom Carmelo. Né? Fizemos o, o soberano da mantiqueira, e nesse último final de semana, né, o soberano que tem 130 quilos, e nesse último final de semana em Araxá, fizemos o Grão Araxá, fizemos dois queijos, um com 500 e um com. 300 litros de leite. Então a gente pretende fazer em todas as regiões de Minas fazer esses super queijos para que a gente chame a atenção mais ainda do estado e das pessoas do Brasil, das pessoas possam conhecer, né, e do exterior também possam conhecer essa história essa, essa esse DNA mineiro, né, que é o queijo. Então é isso. É, esses queijos que a gente tem produzido tanto na Canastra é, quanto em outros lugares em que vamos ainda é, as fazendas quiserem produzir também acho que devem fazer esse movimento a gente tem vários super queijos né também nós vamos fazer lá né governador Valadares né a gente já está com um programado para a região das vertentes então é, vamos vamos todos dar as mãos né porque cada um com sua arte aqui o deputado com a lei né o governo com as políticas públicas vocês fazendo o produto eu que tenho sou diretor do meio de Minas também que é um evento de gastronomia é o que une o estado todo ali na praça da Savassi, criando essas experiências né e ainda mais com a rota né a gente poder agradar o público se cada um fizer o seu certinho bonitinho sem ego dá certo para todo mundo e Minas Gerais vai bombar demais. O queijo é nosso, né? Muito obrigado. É, isso. é nosso. É um pouco de o que Agradecemos com a palavra o doutor Altino Rodrigues Neto, gerente de relacionamento da Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de Minas Gerais, a FAI. Bom dia a todos. É, gostaria de cumprimentar aqui a mesa em nome do deputado Antônio Carlos e. Dizer da minha satisfação de estar aqui hoje representando a FAENC. Aliás, representar em eventos de queijo é sempre um momento muito feliz. Né? Eu estava falando lá fora com o deputado que, apesar da produção de queijo ser uma atividade centenária, né, nós temos alguns momentos que são divisores de água. Eu acho que 2002 foi um desses momentos. Quando nós tínhamos uma lei federal, né, que foi feita aí durante a Segunda Guerra para nós exportarmos para as grandes indústrias, e dentre as várias limitações para um produtor de queijo, a principal delas eu diria que seria a maturação, que seria de 60 dias, né? E que a gente não o produtor nosso ainda estava Iniciando aquele processo de maturação. Então, aquilo praticamente inviabilizava a produção. Então, em 2002, tivemos essa lei do deputado Antônio Carlos, que foi, para nós, um marco muito importante. Depois, como eu estou vendo aqui um auditório mais jovem, né, precisa saber um pouco da história, é, serei breve, mas alguns pontos eu gostaria de deixar registrado. Nós tivemos muito importante uma instrução normativa assinada com muita coragem pelo ministro Antônio Andrade, que na instrução normativa 31 permitiu que se tivesse um trabalho científico que comprovasse que com menos de 60 dias pudesse é, comercializar o queijo, ele as queijarias poderiam ser registradas. E aí a professora Célia de Viçosa fez o primeiro trabalho no Cerro, onde, com 22 dias, os queijos estavam é, próprios para o consumo. Daí, né, tivemos outros momentos né, importantes. Quando os primeiros prêmios em 2017 ganham na França, né, teve o primeiro festival aqui e a imprensa de uma maneira geral a mídia brasileira não foi só a mineira começou a dar destaque ao queijo aí a academia passou a se interessar pelo assunto e várias teses de mestrado doutorado passaram a ser a fazer parte aí da produção do queijo hoje é, em nosso estado então são momentos é, extremamente importantes né para esse produto, que é o produto que mais projeta o estado de Minas Gerais, É o que mais faz sucessão rural no estado de Minas Gerais. É o que mais agrega valor. E agora mais recente, e esse movimento todo é provocou a união dos produtores e aí surgiram as associações regionais. E uma associação mineira, que é a Mi Queijo, não vejo aqui o Zé Ricardo, que faz um ótimo trabalho. Né? E essa união, agora conseguimos também a primeira regulamentação no Brasil do queijo de casca florida natural, que é um queijo que agrega valor e é muito importante para nossos produtores e para a nossa produção. Então, gente, eu vejo aqui, gostaria de fazer referência à Emater, porque. Né? que em 2002, quando eu estava no IMA, a EMATER tinha uma equipe é, fantástica que começou a registrar essas queijarias. Naquela época, iniciou, nós tínhamos 300 queijarias registradas junto com o IMA, né, a EPAMIC. É, então, são empresas, e uma empresa que não está aqui, que tem feito um trabalho também fantástico, é o SEBRAE, que trabalha nessas comunidades, na produção, financiando projetos. Então, gente, desculpa estendi um pouco, mas é um prazer muito grande ver vocês aqui e ter essa, essa homenagem, né, que poderia ser do, do de São Paulo, mas o de Araxá também deveria ter uma homenagem, que foi um concurso fantástico, o Festival do Queijo, o, do, o concurso do queijo da Ematec, parece que vai ser no Cerro, Agora recente, né? vai terminar lá. Então, tudo isso foi importante para a projeção do nosso queijo, que é, hoje atravessa fronteiras não só do nosso Estado, mas do nosso país. Parabéns para vocês. Obrigado, doutor Altino. Passo a palavra para o Vitório Alves de Freitas, diretor da infraestrutura. Da Empresa de Assistência Técnica de Extensão Rural do Estado de Minas Gerais, a Emater. Bom dia, deputado Troçou Cleito, obrigado por essa oportunidade. Deputado Antônio Carlos Arantes, parceiro, agradeço por essa parceria, esse trabalho que tem feito, tá? a você e o deputado Raul Belém por essa iniciativa, desse requerimento. Deputado Leleco Pimentel, parceiro também, tem lutado em defesa do agricultor familiar do campo. O professor Altino, obrigado, é um parceiro, a gente há muito tempo. Hoje, eu falo que a experiência do Altino ele, ele, ele roda em todos os contextos, mas isso é importante, a valorização o trabalho das pessoas que conhecem. Nós temos que valorizar quem passa diretamente pelo campo, quem conhece a realidade. O nosso colega Milton, nosso departamento técnico, que vai daqui a pouco passar um pouco, apresentar um pouco da história para nós do, do queijo, falar um pouco. Ah, Maria Lucéria, parabéns a você, porque vocês que vêm direto, que trabalham, que estão no dia a dia representando os produtores, porque são graças a eles que tem o nosso trabalho. E aquilo que o, o Leleco colocou, né? a cultura, o queijo, a agricultura familiar, a cultura, a feira vem de encontro com tudo isso. Isso é um contexto complexo. O Jordani que faz todo esse processo, então para você entender o que. que participa o queijo, como se o queijo movimenta a cultura, movimenta a sociedade, movimenta a agricultura. Eu gostaria, não posso deixar de agradecer também nosso gerente, a Cíntia, que está aqui, Diego, o Marcos Fábio, que, de fato, eles estão no dia a dia mais próximos dos extensionistas. Não dele, cumprimento, agradeço todos os colegas extensionistas. Mas eu gostaria de, de, de colocar um ponto muito forte. Quando se fala... Na cultura, na transformação, na valorização, na agregação de valor, na história, porque queijo a gente não comercializa o produto, eu falo que a gente comercializa a história. A história muitas vezes vale mais do que o produto em si, porque isso tem um valor, tem um valor sentimental. E eu gostaria que esse valor sentimental me faz remeter lá na minha história, quando criança, lá no Vale de Iquitonha. Quando eu vejo aí essa luta, esse trabalho, a nossa MAT, toda em parceria com todos aí, com a Secretaria de Estado, e aqui eu trago também, eu falo do Sistema Agricultura, né? um abraço do nosso secretário Thales, tá? do nosso presidente Otávio, diretor técnico gelso diretor administrativo Bortolini, que não pôde estar, mas nós representamos a empresa, e eu acho que aqui vocês, de fato, representam a empresa, vocês que fazem, de fato, o trabalho do campo que chega a ter vocês. É quem representa, porque a empresa existe, graças a vocês, os produtores e agricultores. Então, isso é importância para a nossa valorização. E aos nossos extensionistas. Porque a engrenagem eu falo, começa lá no campo. Eu fui extensionista, eu fui, sou filho de agricultor. E por que, que eu quero remeter a questão da minha história e da minha infância? Porque eu recebi ali hoje o requeijão moreno, né, Milton? Tá, o requeijão moreno, ele me faz voltar lá remeter a minha infância. E eu falo da seguinte forma: quando minha mãe fazia lá no Vale de tinha o requeijão moreno, e a gente, quando criança, Milton, a gente juntava a turma tudo. Meu deputado? Brigando por quê? Porque nós queríamos a rapa do requeijão, do tacho, para colocar a farinha e o açúcar para a gente tomar. Então, essa é a história, então, volta na nossa cultura e fazer esse princípio, a gente, então, de fato, saber desse trabalho, dessa história, e é só para vocês entenderem que o queijo, a transformação, o leite, a história, tem uma valorização. Mas eu gostaria de dizer, a Maté há 17 anos, Trabalha com os concursos, né, Milton? Milton vai falar mais do que eu nesse, nesse princípio, vai apresentar um pouco dessa história. Mas há 17 anos ele até trabalha com os concursos do queijo. Nos municípios, nas regiões e no estado, e nós temos concurso. Esse ano vai ser no cerro, né? Milton vai colocar e nós vamos. Então, isso é importante. Começamos hoje, nós tiramos esse que era sempre aqui em Belo Horizonte. Então, vamos valorizar as regiões. Levar para as regiões, professor Cleide, porque isso é importante, próximo de quem está produzindo, da oportunidade das pessoas que estão ali. Então, essa é a importância. Porque a Ematéla trabalha a extensão rural, e nós falamos assim de forma, muitas vezes, a pessoa fala, ah, nós trabalhamos assistência técnica. Sim, nós trabalhamos assistência técnica e extensão rural. E a extensão rural, eu gosto de aproveitar esses momentos, eu vou aproveitar isso um pouco, para colocar a diferença. Da extensão rural para a extensão universitária, porque muitas vezes as pessoas falam ah, a universidade faz a extensão. Sim, a universidade faz a extensão universitária. Porque a universidade ela trabalha a extensão mais voltada no produto, na pesquisa e naquilo que de fato trabalha. E a extensão rural, nós trabalhamos as pessoas, a valorização humana, o crescimento, o desenvolvimento. E pode dizer, valorizando, a valorização humana, o crescimento, o desenvolvimento das pessoas, que é importante. Você precisa ter qualidade de vida, condições e ter dinheiro no bolso. E o queijo traz isso. O queijo traz essa história, como um todo, de quem começou muitas vezes lá, ilegalmente, vamos dizer assim, trazendo a cultura, e que hoje traz e leva essa marca, essa imagem, para o mundo inteiro. E a gente fica feliz em saber que a Ematé sempre esteve nos seus 75 anos na história Pedro, do queijo. Na história do leite, na história das famílias do meio rural. Então, para mim é uma honra sair do campo com um filho de produtor, eu estudei para entrar na Ematé e eu chegar à diretoria da empresa. Então, porque isso nos, nos honra muito, eu não poderia estar aqui junto com vocês e dizer, nessa semana, Semana da Gastronomia, que a é o maior dia da gastronomia mineira, e que essa feira começou aqui na Assembleia, Antônio né, Carlos Arantes, em homenagem à Semana da Gastronomia. Nós começamos. Com uma feira por ano, depois duas por ano, e hoje nós temos uma feira por mês. É assim que se desenvolve, graças a esse envolvimento. Então, hoje, nada melhor do que esse momento: juntar a feira parceria, até a Assembleia Legislativa, trazer os agricultores, os produtores. Para, eu falo que aqui é uma vitrine muito mais importante para demonstrar e mostrar o seu produto e o valor cultural que se tem o produto do campo do que a comercialização em si. E hoje, premiando esses queijos, que foram em São Paulo, que tiveram trabalho, e têm esse trabalho, essa história de vocês, que estão no dia a dia, para nós não teria momento nem data mais oportuna de se homenagear e congratular a vocês, agricultores e produtores, a, ao trabalho conjunto de vocês com a EMATER, de vocês com os parceiros, de vocês com a Assembleia, vocês com os municípios que estavam juntos. Esse é o trabalho. Conte com a EMATER, Conte conosco, que estamos juntos em luta naquilo que vamos promover o desenvolvimento, a sustentabilidade, a qualidade de vida das pessoas, das famílias. Esse é o nosso princípio, esse é o nosso espírito. Um abraço, obrigado a todos e sucesso a todos. Valeu. Bem, Vitório, passo a palavra para Milton Flávio Nunes, gerente do Departamento Técnico da Ematec. É, bom dia a todos e a todas. É, sou meio ansioso, então não vou ficar sentado. não. Sabe, deputado Leleco? Cumprimentar o presidente dessa comissão, é, deputado Cleiton, deputado Antônio Carlos Arantes, deputado Leleco Pimentel, ao Jordan. Né, trabalho muito importante, Jordan, que você faz para a cadeia né, do queijo. É muito importante. Pessoas que, não só as que produzem, mas as que valorizam. E entendem que o negócio o queijo é grande e pode ficar muito maior, né? É, Para é, cumprimentar a Maria Lucília, presidente da Procan, e no nome dela, da Dona Neusa, é? Do é, dos produtores aqui cumprimentar todos os produtores de queijo, né? Produtores de queijo, não só apenas, não apenas o queijo Minas artesanal. Mas o queijo de Alagoa, da Mantiqueira, o requeijão moreno, o queijo de cabacinha, lá do, do Vale do Jequitinhonha. Né? Comentar ao é, diretor Vitório e agradecer a confiança de nos dar esse tempo aqui. É, cumprimentar é, os meus colegas da Emater, na pessoa do Vitório, né, nosso diretor, e também da Fernanda. Né? A Fernanda é queijólatra, igual eu. Então, nós temos essa figura também, viu? E cumprimentar aqui, deixei por último, é, o Dr. Doutor Altino. Dr. Doutor Altino tem uma história. Né? Apesar, né? vou falar apesar, doutor, é uma provocação. Apesar de ser da inspeção na carreira, mas sempre foi um defensor da nossa, dos queijos de leite cru. Né? É, todos os queijos de leite cru. E isso foi uma disruptura muito grande que aconteceu em Minas Gerais. Né? Doutor Altino, a gente tem que ter gratidão com as pessoas. E eu tenho muita gratidão com o Dr. Altino, não apenas pelo queijo, mas por algumas outras embaraços que ele me ajudou. Né? É, enquanto diretor-geral do IMA, e eu, enquanto extensionista, enquanto coordenador da matéria, ele estava sempre disposto a nos ajudar. Né? E eu sei que lá nas bases dele ele tinha dificuldade para romper muitas vezes, mas ele fez uma disruptura é, promoveu uma disruptura no Instituto Mineiro de Agropecuária, que é nosso, nosso irmão de governo. Eu já falei muito na abertura, eu que correr porque senão as pessoas ficam com dificuldade de prestar atenção. Mas eu tenho a oportunidade de falar aqui de uma história, eu vou começar aqui dos idos de 1056, 1060 antes de Cristo, e aí diz assim que Jessé chamou Davi ao campo e mandou a ele Mandou, determinou que ele levasse aos seus irmãos é, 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 grãos tostados, pães e que levasse queijo, não para os irmãos, mas para os capitães. Isso prova para nós que desde sempre queijo é um material nobre. Nós temos que ter orgulho de produzir queijo. Eu tenho pavor quando eu vejo alguém da área falando assim: ao queijinho, vamos ali pegar um queijinho. Isso é triste para quem trabalha com queijo e para os produtores que dão a vida para mostrar, através daquele produto, a sua vida, a história da sua família. Então, nós temos que ter altivez, nós temos que ter orgulho de produzir um material tão nobre. Mas, como o próprio doutor Altino já disse, nós tivemos muitas dificuldades não é? e esse queijo que nasceu. Há 1.065 anos, porque é, Davi nasceu em 1040. Ele estava com 16 anos quando foi enfrentar o, o Golias. Então, é 1.060 por aí, 1.056, né, que as datas na Bíblia são aproximadas. Nós estamos falando dessa data para chegar em 1.700 e em Munkadim, quando o queijo chegou no Brasil. Então nós estamos falando aí de mais de dois mil anos, mais de 3 mil anos de, de diferença, né? nós estamos falando do, do velho continente para ele chegar aqui. Então, ele chegou em Minas Gerais, chegou em Minas Gerais e o queijo Minas artesanal, esse queijo mais, mais é, em maior quantidade, todos têm a mesma importância. Ele tem origem da, da ilha de Açores, de Portugal. Nós fomos colonizados por portugueses e esse queijo chegou aqui. E nós não tínhamos é, Embasamento, né? então ele chegou aqui trazendo tradição, cultura, tradição e cultura europeias. Quando nós pegamos o queijo é, Minas Artesanal, tradição e, e cultura portuguesa, quando nós falamos lá do, do Cabacinha, lá da Itália, originário do Cascavala, quando a gente vai lá na, na, na Lagoa e Mantiqueira, também da Itália, né? Um queijo muito parecido, muito similar com o Parmesão, mas eu ouso dizer que é melhor do que o Parmesão, né? a Lagoa e Matiqueira. Nós temos aqui representando o, o, o Tuco e a, e a esposa, me falhou o nome agora, me desculpa, Eliane, né? que estão aí sempre participando da, das feiras, levando o nome de Minas Gerais. Então. Tradição, cultura, modo de fazer, sustento de várias famílias, né? identidade regional. Aquela foto ali, eu amo aquela foto, ela é lá do cerro. Né? Então, quer dizer, é um quando a gente leva queijo do cerro, queijo da lagoa, mantiqueira, canastra, é... todos, né? falar o no nome de 15 regiões aqui fica difícil. A gente leva não apenas um produto, a gente leva a história das famílias que ali produzem. É... E aí. Nós tivemos umas dificuldades que eram muitas, sabe? Por quê? Porque nós não tínhamos pesquisa. Então a maior é, conversa que vinha, quando tinha algum tipo de problema, é o seguinte: pasteurização do leite, fator de segurança para o consumidor. Então, nós, quando, naquela época, aí, lá na década de 70, 80, é, o que, é que acontecia? As próprias universidades, que têm em sua base a origem americana, elas preconizavam que leite cru mata. E não estava, no ponto de vista deles, nada errado. Por quê? Porque ao longo do tempo, depois daquela lei né, do Rispoad de 1950, tudo ficou difícil. Então o cara era clandestino. Meu pai era queijo, né? eu sou neto, bisneto de, de produtor de queijo. E nós produzimos queijo, como vocês também, os seus pais, avós, né? é, produziam de forma clandestina. Então, tinha a rota do tráfico de queijo. Né? Muitas vezes, nem pela questão sanitária, mas pela questão tributária. Né? Então, a gente vivia correndo, parecendo é, traficante mesmo. Isso, eu, eu vivi isso. Sabe, doutor Altino? O senhor sabe disso, né? Então, eu vivi isso. Mas, nós não tínhamos outra. É, Pesquisa. Então, o que, é que se preconizava? Pasteurizar o leite. Precisa pasteurizar. Então, nós temos hoje muitos parceiros, graças a Deus, hoje estão ombrando essa luta, mas que, no passado, por falta de conhecimento, eles também preconizavam a pasteurização. Universidades e tudo. É a academia americana que tomou conta de toda essa história. Isso é um fato. Isso é um fato. Nós perdemos as nossas origens europeias que sempre trabalharam com a valorização do produto artesanal em todos os artesanais, embutidos, leite, né, queijos, etc. E fomos lá para a sanitização e para a pasteurização, que não tem nada errado para produto industrial, não para nós que trabalhamos e amamos os queijos artesanais. Bom, é... oh, começa a demorar. O negócio começa a te dar problema. Aí. Aí, né? As matérias que vinham, né? Três pessoas é, vieram a óbito. Então, o problema é o leite do cru, porque o queijo estava fresco, e depois nós fomos identificar que o problema nem era tanto aquilo, que era um problema na, na garganta de, o, de, de uma mulher que estava fazendo queijo, mas tudo caía na conta do queijo. Então nós tivemos problema, tivemos. Qual era a solução? Pasteurizar ou trabalhar as boas práticas agropecuárias, as boas práticas de fabricação, a gente ter segurança naquilo que nós traba trabalhamos? Porque eu posso muito bem pasteurizar um leite e depois no ato da fabricação eu contaminar aquele leite com diversos tipos de micro-organismos e fazer dar problema na saúde humana da mesma forma de um leite cru. Então foi com muita dificuldade que nós fomos rompendo. Então, a necessidade de reconhecimento e de pesquisa. Né? Nós tínhamos isso. Então, é seguro consumir queijo artesanal? Isso aí foi no Estado de Minas. É uma pergunta. Cortou lá a interrogação, mas está falando lá. É seguro produzir queijo artesanal? Então, aquele consumidor que vai ali no Mercado Central ou na Delicatessen, que vai lá comprar o queijo, ele lê no Estado de Minas naquela época, isso aí é datado do ano de 2000. E ele fica assim, espere aí, eu vou pensar, vou comprar um ali, vou comprar uma ricota de leite pasteurizado, vou deixar aquele, aquele queijo de leite cru, por quê? Porque as autoridades, a imprensa, estão tá me colocando uma interrogação dentro da minha cabeça. Então, isso que acontecia, e acho que nessa linha que o doutor Altino muito bem disse aqui. Então, a gente não tinha uma luz no fim do túnel. Por quê? Porque nós não tínhamos pesquisa, nós tínhamos boa vontade. Nós tínhamos convicção, os produtores, a Emater, é, várias outras é, é, entidades. Né? E, e aí vinha isso, né, a necessidade de reconhecimento e de pesquisa. Né? Ali é um recorte datado de 99, se eu não estou enganado. A nossa colega Graça, que trabalhava aos quatro cantos, muitas vezes sem é, respaldo científico, mas ela preconizando a higiene, as boas práticas, né? ela disse que. Que, é, que se nós temos aí em torno de em torno de 350 mil à época produtores de, de queijo produtores de leite cerca de, dos, de, de 280 produziam menos de 100 litros de leite e aqueles que produziam menos de 100 litros de leite muitos deles produziam queijo ou produziam parte do queijo né? é, bom são registros que eu achei interessante trazer e aí com muita é, de tanto macetar, né? a gente fala que na EMATER, né? na extensão rural, tem a assistência técnica e a insistência técnica. A gente vai insistindo, a gente não descansa nunca. Né? Então vieram várias e várias trabalhos né? é, e eventos realizados. Né? E aí eu vou citar aqui, o doutor Altino lembra disso, eu acho que ele já era diretor técnico do IMA, as missões de funcionários do IMA, da EPAMIG, da EMATER, que fizeram intercâmbio na França. Isso para nós aqui foi um ganho. Então, eu lembro aqui de cabeça o Wilson Rosa, que fez um trabalho espetacular lá em Serra do Salitre, o Sérgio Glicério, que trabalhava em Sacramento, depois foi para a coordenação em Patos de Minas. Eles tiveram a oportunidade de ficar seis meses na França, juntamente com os funcionários do IMA, autorizados na época para o doutor Altino. Então, começou-se esse intercâmbio e observar a necessidade de nós resgatarmos com. Responsabilidade, é claro, a cultura que nós havíamos perdido. É? É, então foram visitas técnicas, dias de campo, encontros, rodas de conversa, mostrando o quê? Mostrando que nós poderíamos mostrar qualidade nos nossos produtos. É, e aí são algumas matérias né, que, da, da, que a gente fez questão de, de, de colocar né, no ano de 2000. Né, é, projeto de apoio aos queijos tradicionais de, de fabricação artesanal de Minas Gerais, né? produzidos, queijos produzidos de leite cru. Né? É, então, é, essa história ela foi contada a muitas mãos e com muita gente resiliente. Prova disso são os produtores que estão aqui. Né? Se não tivesse muita resiliência, teriam parado com, os, com, é, com, as, com a atividade. E aqui algumas fotos né? de encontros, de de capacitações, não é? A gente preconizar a questão da, do leite de qualidade, É e fundamental isso. Até hoje a gente fala muito disso e é, é, é falar aqui do, dos do, dos concursos, é? o, o, o diretor Vitório disse aqui do nosso concurso. O nosso concurso estadual é da tem 17 anos, mas nós temos concursos realizados em Meideiros datados de 72. Então, em 1972, já tinha uns doidos aí, extensionistas, querendo mostrar a valorização, a pujança dos nossos queijos, a qualidade dos nossos queijos. Nós fomos rompendo, rompendo e, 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 e utilizando da prática do concurso, não para oba-oba, mas como uma ferramenta da extensão rural. Quando nós levamos os queijos para um concurso e a gente dá um feedback para o produtor. Olha, seu queijo ficou um pouco salgado, seu queijo é, precisa ser melhor prensado. Não, aqui teve uma contaminação. Ele sabe onde agir para que nas próximas remessas ele corrija ou tente corrigir aquela, aquela falha que de repente foi cometida. Então, os concursos não é apenas para promoção, é também promoção do queijo, dos produtores, da nossa marca também, mas, sobretudo, é uma. É, Ferramenta de extensão rural. É... E aí, gente, isso aí é uma foto que a gente gosta de mostrar, eram alguns exemplos de, de queijarias que a gente encontrava. Então tinha problema também. Não era possível que realmente todas as queijarias tivessem seus queijos de forma assim, segura, realmente disponibilizado. Né? Então a gente que é queijólatra reconhece que as condições eram muito difíceis. Eram muito difíceis. Isso aí são fotos da, da, da década de, de 80, de 90. Era muito foto que a gente encontrava. Né? Então, nós não tínhamos realmente entendimento de que nós precisávamos melhorar as, os nossos processos para que os queijos tivessem segurança lá para o consumidor. Porque você faz um programa muito bom, etc., e de repente, uma notícia ruim acaba com tudo então nós precisávamos ter essa, essa essa cautela e aí mostrando lá né doutor Altinho já falou né da daquele ponto de estrangulamento lá pós segunda guerra mundial né onde a industrialização realmente era muito era muito divulgada né então a, o risco de 1950 ele inviabilizava para nós a questão do queijo em 2002 a 1485 foi um marco para para Minas Gerais para o Brasil foi a primeira lei é, no Brasil que permitia que é, nós pudéssemos produzir leite cru, queijo de leite cru e vender com menos de 60 dias de maturação. Né? É, e aí vem outras outras leis, venha lá 2549, que é de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, avanços foram acontecendo a Lei do Selo em 2018, a Lei do Queijo Artesanal, também em 2018, regulamentada em 2020. Em 2017, uma lei importantíssima que nós tivemos em Minas Gerais, regulamentando todos os processos de produção de queijo do Estado de Minas Gerais. E aí é essa a atividade que a gente vem sempre tentando desenvolver, né? O produtor como sendo de fato a é, toda a, a, o motivo de nós trabalharmos, né? o produtor sendo é, o motivo da gente estar diuturnamente trabalhando, indo aos institutos é, de às à inspeção, seja ela municipal, estadual, federal, aos institutos, não é? é as escolas mudando tentando entender assim colocar que, se existe pesquisa e nós acreditamos é possível e, e, e nesse nesse tema aí a gente trabalha é, junto com o Ima Instituto Mineiro de Agropecuária com o serviço de suspensão municipal né? a gente orienta nas construções, nas reformas, nas adequações, na juntada de papel, que não é fácil, muitas vezes, para o agricultor familiar. ele Se ele vê o tanto de, de documentos que é necessário, às vezes ele desiste e nós tentamos apoiá-lo nisso aí também. E aí é uma, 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 uma representação daquilo que a gente consegue entregar hoje quando o produtor quer. O nosso trabalho da Emater é melhorar a qualidade do queijo. Nós não temos aquela, aquele foco inicial da, é, de que o, o produtor é obrigado a regularizar. Eu trabalho com o produtor, ele estando regularizado ou não. A decisão de regularizar, de certificar, de registrar, é do produtor, mas tem obrigação. Nós, enquanto a EMATER, e os parceiros que hoje estão conosco, de trabalhar é, a cadeia do queijo, de melhorar a qualidade. Porque, se ele produz sem regularização é porque tem quem compra se tem quem compra que compre um queijo inocuo é, é produzido é, de forma responsável então isso é alguns exemplos que nós temos né, é, de queijarias aí é, do estado isso aí é, um, é uma, é uma Resultado da nossa ação extensionista, né? dei um exemplo ali, poderia pegar de outros, mas é do Alexandre Honorato, quando ele ganhou um concurso regional e depois o estadual, vai ter um depoimento dele daqui a pouco, mas é usando da ação extensionista para divulgar aquele produto e o produtor, os concursos. Aí tem uma. Eu acho que vai passar depois, não é? Você pode pôr o vídeo aí? É um minutinho. É, eu falo que, o culpado de tudo que acontece aqui, chama matéria, até me emociona. Porque eu não fabricava aqui, chegou um carrinho de matéria aqui me propondo participar do, do primeiro concurso regional. Aqui, né, na Fazenda Sonato, Alexandre Norato e a sua família já é um produtor de queijos acompanhado por, pela EMATER já há algum tempo, né? desde quando ele decidiu fazer as, as adequações, produzir, a, começar a produção de queijo Minas artesanal. Então é, a gente veio acompanhando todo o processo até que hoje ele é registrado no IMA com o selo arte e o produto alcançando todo o território nacional. Eu não fazia queijo na época, eu tinha parado, que era dificuldade financeira e tudo. Eu peguei 50 litros de leite, fiz aqui nessa varanda, maturei no fogão de ney, fui campeão, do primeiro concurso. Então, assim, foi muito gratificante. E a culpa de tudo isso chama-se matéria. E pra você, o que significa tudo isso, né? Como é que você se sente com a vida do povo, com essa necessidade de ter uma referência aqui na igreja? O que é para você? É muito gratificante, né? É um reconhecimento que a gente vê, assim, aconteceu... É, sem a gente estar tá buscando, foi acontecendo ah. aos poucos, né, e, uma, e uma conquista atrás de uma conquista, é muito desafiador, mas é muito prazeroso também. Pessoal, isso aí é um exemplo, a gente poderia citar tantos outros, né, de produtores que, inclusive hoje, nem têm mais assistência da matéria porque se emanciparam e tem muitas vezes, ganhar dinheiro, tem seus consultores, mas é um, é um exemplo que a gente gosta sempre de colocar. O Alexandre Honorato começou nessa nessa situação aí, uma extensionista nossa foi lá na propriedade dele. Ele tinha parado de fazer queijo. Ele iniciou, ele fez de 50 litros, ganhou o concurso regional e o, e o estadual. E daí em diante a, a vida dele é, alterou. Né? Ele hoje tira 2 mil litros de leite, faz tudo em queijo e isso a gente fica feliz. Ele não é mais nosso público, mas a gente continua o assistindo. É, isso aí é algumas fotos que a gente de situações que a gente encontra, né? E, o, e aonde a gente quer chegar, né? Tanto na queijaria como na, na, no curral, sala de espera minimamente desejável, né? Que tenha piso, que a sala de ordenha tenha um mínimo de, de uma cobertura. Então as legislação, a legislação nossa hoje ela é diferente, ela é boa para se aplicar. É, fora a papelada, mas as questões de instalações não é um bicho de sete, sete cabeças, isso que a gente é, tenta. E aí as regiões produtoras, né, que nós caracterizamos por força de lei é, na 23.157, somente a Emater é, tem prerrogativa para caracterizar as regiões produtoras de queijo. São no total dez regiões de queijo Minas Artesanal e mais cinco regiões de. Outros queijos, né? poderia citar aqui a Lagoa, Mantiqueira, é, queijo Cabacinha, lá no Jequitinhonha, queijo é, do Suaçuí, lá próximo ali de, de Capelinha, o queijo lá na Serra Geral. Então, são 15 hoje regiões produtoras, queijo do Bitipoca, não posso esquecer de falar aqui, perde de vídeo fora, foi das últimas do QMA. E aqui é uma foto, nós não teríamos como escolher tantos outros produtores, dos produtores que a gente considera que foram os que é, desbravaram o sertão, né? Ali o Sozé Mário, ali ao centro, né? Talvez seja o produtor de queijo mais conhecido no Brasil lá na Canastra, né? Tem então eu não vou citar o Joãozinho lá da Canastra, o próprio Alexandre, Luciano, Sou João Dutra. É, lá de, do Campo das Vertentes, João Melo, lá da Serra do Salitre, é, a Lúcia, lá de Tiradentes. Né? Então, são produtores que desbravaram, que conquistaram muito e estão abrindo caminho para que nós consigamos trabalhar cada dia mais de mãos dadas com os produtores rurais. Muito obrigado, desculpa ter alongado aí, mas não podia perder a oportunidade. Muito obrigado. Ô Milton, você precisa escrever um livro, menino. Você não pensou nisso não? É, é, essa história, ela precisa ser transformada em livro. A gente tem uma, a gente tem uma brecha é, na questão da história gastronômica. Pouco se escreve sobre a história gastronômica, inclusive sobre o queijo. Para quem nunca leu o livro do queijo, ele é fenomenal. É uma historiadora francesa. São quase 400 páginas mas aí você tem textos de todas as partes do mundo contando a história do queijo inclusive de um historiador brasileiro mas essa história de superação até porque é, tem, tem um livro bastante interessante chamado história do mundo em seis copos deputado arantes é, que fala que os grandes acontecimentos se deram em torno de uma bebida então tem lá o capítulo sobre o vinho sobre o café agora a história do brasil ela se passa numa mesa Onde o queijo esteve presente. Por exemplo, nós vamos aqui. É, aliás, nós votamos, acho que ontem, é, de iniciativa de um deputado, que reconhece como é, centro da política do café com leite ouro fino, no sul de Minas. Que tem, A gente precisa reparar a história. A política do café com leite não nasceu em Taubaté. Ela nasceu em Minas, em Ouro Fino. Mas devia se chamar a política do café com café. Porque a grande riqueza de Minas já era o café. No entanto, quando estavam lá, falaram, não, mas peraí, se ficar política do café com café, mas aqui vocês têm um derivado importante do leite, que é o queijo. Então ficou a política do café com leite por causa do queijo de Minas. O Vargas assinou a criação da Petrobras comendo queijo. Getúlio vinha em Minas não para frequentar os cassinos como se diz. Ele vinha para frequentar os cassinos, mas com a desculpa de vou lá é, jogar, mas para comer queijo. Então, Milton, se, aqui eu, te, eu, eu lanço um, um desafio, que essa história que você contou, história muito bonita com imagens, inclusive no papel que a Emater tem e se precisar de apoio a Comissão de Cultura tem. Todos os meios para financiar é, a, a produção, que eu acho que vai ajudar, inclusive, a fortalecer essa memória. Porque se nós estamos aqui hoje é, homenageando os nossos produtores, é porque você tem uma história por trás, inclusive com a participação aqui de pessoas que estão nessa mesa, principalmente doutor Altino, deputado Arantes, que tem uma história bonita de luta pela nossa produção. Fica aqui o desafio. É... Entre um queijo e outro, você vai escrevendo mesmo. <laughs> Nós vamos pela ordem, então presidente. pela ordem, deputado Antônio Carzanet. Só agradecer mais uma vez a todos os participantes, parabenizá-los mais uma vez, e também agradecer aos que trouxeram os queijo também para a nossa feira. Colocar à disposição, essa é uma feira que a gente faz é toda a primeira quinta-feira do mês, esse ano a gente vai manter, todo, espero que o ano que vem nós possamos voltar para 15 dias, depois semanal, né? e esta feira só está sendo possível em função da nossa parceria com a EMATER na né, Vitória. Foi uma iniciativa que eu tive aqui na casa, mas apoiado pelo presidente Tadeu, por toda a equipe, né, por todos os deputados, e a parceria com a EMATER. E temos uma outra feira aqui em Belo Horizonte também, que é um sucesso chamada Aproxima. Inclusive já vi pessoas aqui que já participou da Aproxima. Foi uma iniciativa nossa também. O primeiro foi o Eduardo Maia, que é o criador do Comida de Boteco. Ele teve a ideia, mas precisava de recursos financeiros para viabilizar a feira, na época me procurou e saí atrás das entidades. Todo mundo gostou da feira, da ideia, sabe, doutor Altino? Mas uma entidade apenas bancou, foi a FAENG, né? na época do doutor Roberto Simões. Então, hoje aproxima também é um show, é um sucesso. Então, o pessoal que tiver interesse em participar da Proxima, participar da nossa feira, é só fazer a inscrição aí com o Vitor, pode ligar para a gente também, e nós esperamos cada dia fortalecer mais a nossa feira. Se tem uma coisa que eu sou apaixonado é por feira livre. Tanto é que já tem mais de 50 que a gente criou pelo interior, e aqui em Belo Horizonte está na terceira já. Muito obrigado a todos. Nossa consultoria nos lembra aqui que o Milton disponibilizou essa apresentação. Ela se encontra no site da, da Assembleia de Minas. Você poderá disponibilizar quem quiser é, salvar. Também, é, Vitório aqui nos lembra, e aí muito interessante, que eu até estava lendo aqui, viu, Vitório? Parabenizar a Emater, A Emater criou uma plataforma virtual, um aplicativo, e pode ser baixado. É, em Android já tem para o iPhone ainda não eu, eu li aqui que em breve para o sistema iOS se chama É do Campo então é, quem quiser estar mais próximo da Emater sabendo dos projetos é, acessando também as plataformas ali de, de financiamento aquilo que a Emater trabalha as suas consultorias É do Campo parabéns Emater Camp Tecnologia é, então Fica aí a, a dica aqui. Mais uma vez agradecendo a dica aqui do Vitório, essa plataforma virtual importante ter esse aplicativo. Passamos agora então. Passamos agora é, que essa é terceira fase que compreende a entrega desses títulos, desses votos de congratulações. Nós vamos fazer a entrega aqui embaixo. Nós iremos começar a chamar à frente para ser entregue o voto de congratulações. Eu Vou ler primeiramente o que está escrito no primeiro voto e os demais chamarei apenas por nome: voto de Congratulações. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, atendendo a requerimento da Comissão de Agropecuária e Agroindústria, a pedido dos deputados Raúl Belém e Antônio Carlos Arantes congratula-se com Adalton Soares da Costa pela conquista da medalha de prata no terceiro mundial do queijo do Brasil. Portanto, a Assembleia Legislativa em Belo Horizonte, 4 de julho de 2024, assinam Presidente, Deputado Estadual Tadeu Martins Leite e primeiro, secretário deputado estadual Antônio Carlos Arantes. Gostaria de convidar a Dalton Soares da Costa. Convido ainda Adriana Almeida, medalha de ouro no terceiro mundial do queijo do Brasil. Aécio de Oliveira. Medalhas de ouro e de bronze. Alisson Dornelas de Castro. Conquista de medalhas super ouro, prata e bronze. Congratula-se pela conquista de medalha de prata no terceiro mundial, Ana Lúcia da Silva. Congratula-se Ana Paula Diniz Rezende pela conquista de medalha de bronze no terceiro mundial do queijo Brasil. Pela conquista de medalhas de ouro e também de prata, congratula-se Anderson Maciel. Congratula-se pela conquista de medalha de ouro André Luiz de Faria. Congratula-se com a conquista de medalha de bronze, Andréa Modesto. Congratula-se pela conquista de medalha de ouro. Aparecida Conceição. Congratula-se com a conquista de medalhas, super ouro, ouro e prata. Aurélio Vilela. Congratula-se com a conquista de medalhas de ouro e bronze, Dalmo Pereira. Congratula-se pela conquista de medalha de bronze, Edmilson Rolindo. Congratula-se pela conquista de medalhas de prata e bronze, Fernando Ribeiro Carvalho. Congratula-se pela conquista de medalha de bronze, Felipe Samir Torres Campos. Congratula-se pela conquista de medalhas de ouro, Franciele Cristina Leite. Congratula-se pela conquista de medalha de prata, Giovanni Madureira Bicalho. Congratula-se pela conquista de medalha Super Ouro, Guilherme Arantes Rosa Maciel. Congratula-se. Com a medalha, também de ouro, Guilherme Henrique Silva. Congratula-se com as medalhas de ouro e de prata pelo terceiro mundial do queijo do Brasil, Gustavo José Pita Pinheiro. Congratula-se pela conquista de medalha de ouro Igor Felipe Matos. Congratula-se pela conquista de medalhas de bronze. Ivair Oliveira. O que o Jordan está dizendo é que foi criado o queijo imperial de 36 quilos. Foi até então o maior queijo produzido na Serra da Canastra. E no evento meio de Minas Gerais foi aí cortado esse queijo, queijo de 36 quilos lá do queijo do Evair, queijaria do Evair. Aí é, nós fizemos lá, pedido do deputado Arantes, um queijo agora de. Vai dar o quê? 80 quilos? <laughs> Um pouco mais. Congratula-se pelas medalhas de prata. Isabela Dias Florentini. Fiorentini. Parabéns, Isabela. Parabéns, Wagner. Congratula-se com a conquista de medalha de prata, Jadir Pereira. Congratula-se. Pela conquista de medalha de bronze, João Faria da Silva. Congratula-se com as medalhas Superouro, Prata e Bronze, Joaquim Carvalho. Congratula-se. Com a medalha de ouro, José Alves dos Santos. Congratula-se com a medalha super ouro Jorge Bezerra. Congratula-se com a conquista de medalha de prata, José Antônio de Faria. Congratula-se com a medalha de ouro, José Orlando Ferreira Júnior. Congratula-se com a medalha de ouro, prata e bronze. Três medalhas. Juliana de Souza. Juliana Jensen de Souza. Congratula-se com as medalhas super ouro, prata e bronze. Laticínios Lejani. Congratula-se com as medalhas super ouro, ouro, prata e bronze. Laticínios PJ Limitada. Congratula-se com as medalhas Super Ouro, Prata e Bronze, Laticínios Vitória Limitada. Congratula-se pela conquista de medalha de bronze Leonardo Andrade. Congratula-se pela conquista de medalha de bronze, Liliane Oliveira. Congratula-se pela conquista de medalhas de ouro e bronze Luiz Fernando do Nascimento. Congratula-se. Pela conquista de medalha de ouro, Marconde Moura. Congratula-se. Pela conquista de medalhas de prata e bronze, Marcos da Cunha Lana. Congratula-se pela conquista de medalha de prata, Marcos Vinícius Mendes. Congratula-se pela conquista de medalhas de ouro e prata. Mariana Coelho Campos. Congratula-se pela conquista de medalha de prata Mirela Costa Tomás. Congratula-se pela conquista de medalhas de prata, Nilceia Santos Rosa Vilela. Congratula-se pela conquista de medalha de bronze, Odair Pena Fonseca. Congratula-se pela conquista de medalha de superouro, Oswaldo Martins de Barros Filho. Congratula-se pela conquista de medalhas de prata e bronze, Patrick Araújo Paulsen. Congratula-se pelas medalhas de prata e bronze, Pedro Arruda. Congratula-se pela medalha de ouro. São medalhas. Peroni Queijos. Congratula-se pela conquista de medalhas: superouro, ouro e bronze. Reginaldo de Assis Castro. Congratula-se pela conquista de medalhas de ouro e bronze, Renato Moreira. Congratula-se pela conquista de medalhas de ouro e prata, Renato Queiroz de Castro. Congratula-se pela conquista de medalhas de prata, Maria Cristina Salgado. Congratula-se pela conquista de medalhas super ouro e prata, Rildo de Oliveira Faria. Congratula-se pela conquista de medalha de ouro, Teresa Rodrigues. Congratula-se pela conquista de medalhas de ouro, prata e bronze, Tiago Silva Pinto Barbosa. Para você que acompanha pela TV a Assembleia, estamos fazendo a entrega de votos de congratulações, atendendo o requerimento dos deputados Raul Belém e Antônio Carlos Arantes. Pela Comissão de Agropecuária e Agroindústria. Portanto, são os agraciados no evento Terceiro Mundial do Queijo do Brasil. Nesse momento, congratula-se pela conquista de medalha de bronze, Valéria Vilela Mourão. congratula-se pela conquista de medalha superouro vitor moura congratula-se pelas medalhas de prata neusa alves pimenta Citarei três votos de congratulações, aos quais serão representados. Congratula-se pelas medalhas Superouro e Ouro, Johnny Santos Castro, pela conquista de medalha de prata, Gustavo César de Castro, e pela conquista de medalha de bronze, Reinaldo de Faria Costa, para receber o empresário. Garcia da cidade de Vargem Bonita. Congratula-se pela conquista de medalha de ouro, Cláudio Roberto dos Santos. Congratula-se pela conquista de medalhas de ouro e bronze, Rogério Júlio Soares Ferreira. Nós ainda temos mais 50 congratulações. Aqueles que ainda, por gentileza, não receberam, podia levantar a mão, por gentileza. O Irão vai até prosseguir para anotar os nomes. E nós vamos aqui chamando cada um. Congratula-se pela conquista de medalhas de prata, Neusa Alves Pimenta. Congratula-se pela conquista de medalha superouro, Maria Neuza Lopes Barreiros. Congratula-se pela conquista de medalha de bronze no terceiro Mundial do Queijo do Brasil. Everson Pereira. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, por meio da Comissão de Agropecuária e Agroindústria, está aqui fazendo votos de congratulações a estes produtores e empresários, pela conquista no terceiro mundial do queijo Brasil. Congratula-se neste momento pela conquista de medalha de prata Wagner de Oliveira Soares. Congratula-se pela premiação da medalha de prata, Não. Gabriela Laporta. Queijaria Laporta. Ainda convidamos, pela conquista de medalha de prata, José Américo Afonso Bernardes. Peço agora aos nove deputados, por gentileza, para voltarem aos seus devidos lugares. Aqueles, por gentileza, que não foram chamados, por gentileza, que possam estar aqui ao lado direito, para que o Iron possa estar aqui fazendo a entrega dos certificados. E ao final, passaremos aqui, deputado, às suas mãos o restante dos certificados daqueles que ainda estão aqui e não receberam, para que Vossas Excelências possam é, chamá-los e entregá-los. Bem, mais uma vez, parabenizar que essa comissão, na pessoa do deputado Antônio Carlos Arantes, agradecer também aqui a Lilian, que é. Do gabinete do deputado Raul Belém, presidente dessa comissão, e a todos e a todas que estiveram presentes nessa manhã de homenagens. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. ata. Ah, tá.